Nesta terça, nas novelas da tarde do SBT. Oswald e a Linda são amantes. A traição aumenta o ódio. Quero que fiquem de olho nesta mulher. Além disso, aquela infeliz tem um cúmplice. Como é, perdão? Um cúmplice? Bom, e em quem está pensando? Na Maria Desamparada. Aquelas duas vão saber o que é cruzar o caminho de Vitória Sandoval. Não vou ter piedade dessas duas. Nesta terça, 5h15 da tarde, Triunfo do Amor.